Pronto, meninas, chegamos. É aqui que a Manu mora. Vamos entrar? É só a gente bater na porta. Nossa, que casa bonita, Clarinha. Ai, eu queria morar aqui. Ser rica deve ser tão bom. Ai, vamos lá. Tô doida pra ver lá dentro. Vamos, vamos. Anda. Entra. Vamos entrar, Clara. Você que é amiga, vai lá, bate na porta. Vou. Calma, Jennifer. Você tá afoita demais. Menos, tá? Menos, vamos lá. Tá bom, vamos lá. Vou bater. Ela já deve vir. Espera com paciência. Parece que a festa já tá rolando lá dentro, hein? Só vai pra nós. É, só vai pra nós. Mas sossega, periquita. Tá bom, Jennifer? Já vamos entrar. Oi, meninas. Que bom que vocês vieram. Venham, entrem, por favor. Entrem, a casa de vocês, entrem. Nossa, Clara, sua casa é linda. Olha só. Tô encantada, queria morar aqui, sabe? Se eu morasse aqui, ai, nem sei o que pensar. E o jardim? Fiquei encantada. A entrada da casa tá maravilhosa. Ah, obrigada, Jennifer. Obrigada, minha querida. Pode vir quando quiser. Vai ser um prazer, tá? E você, Clarinha? Olha como que você tá horripilante, amiga. Tô com medo. Ai, olha só sua cara. É verdade, eu sou a Samara do chamado, eu fiz aqui uma maquiagem, olha só, olha Jane, olha como é que tá, até eu fiquei com medo, tô parecendo uma morta, ai credo, não, mas ficou linda, tá linda amiga, você também tá maravilhosa Manu, tô vestida de bruxa, com esse chapéu chiquerésimo, ai amiga, tá fofa demais, adorei, tá? Tá muito linda. A Kate também tá uma bruxinha, coisa mais fofa. Olha pra ela, Manu. Tá mesmo. Olha como que você tá bonita, Kate. Tá maravilhosa. Aquela transformação no programa Casos de Família foi muito legal. Você ficou maravilhosa. Já era bonita, ficou mais. Obrigada, Clarinha. Ai, muito obrigada. Você que é muito simpática. Mas eu também gostei. Eu adorei a transformação no Casos de Família. Achei muito legal. Não vi graça nenhuma nisso. Pra mim, continuou a mesma coisa, com a mesma cara de mendiga de sempre. Ô, Jennifer, ninguém aqui te chamou na conversa, tá bom? Não quer participar da conversa com educação? Saia, por favor. Tá grosseira hoje, hein, querida? Tô nem aí pra você. Vou ver o resto da festa. E você, Kátia, o que tem feito da vida depois da transformação na Cristina? Eu tenho feito as mesmas coisas, eu tô estudando, quero fazer vestibular, quero fazer faculdade e tem muita coisa ainda pra estudar, né? Ó, que ótimo, é isso mesmo, viu, Kátia? Tem que estudar mesmo, ser independente, isso é muito importante. Pois é, e a Jennifer ainda tem coragem de me chamar de burra, de feia, de coisas assim, eu com tanta preocupação com os estudos. Não liga pra ela, não liga pra Jennifer, ela tem problema, só pode, deixa ela pra lá. Faz o seguinte, estuda e se forma e deixa ela. Ela não quer fazer nada da vida mesmo, é uma preguiçosa. Deixa ela pra lá. Olha, a campainha tocou. Vou lá, deve ser mais alguém chegando, tá? Até já, meninas. Ô, Anabelle da favela, bate a campainha aí, bate. Senão ninguém escuta a gente. Diz que a Mulher Maravilha acabou de chegar. Ai, como eu tô bandida hoje, meu Deus. Vamos ver quem é, então. Ah, Tatu! Tatu, Anabelle! Ai, que legal, Tatu! Adorei sua fantasia de Anabelle, muito legal! Bitela, entra! Vem, meninas, entra! Eu amei as fantasias, vocês estão lindas! Tatu, você tá a cara da Anabelle, só faltou a franjinha. Mas tá linda, linda com esse cabelo assim. Tá maravilhosa! Obrigada, obrigada, eu também gostei muito. Eu não quis cortar a franjinha pra não estragar meu cabelo, porque eu não gosto. Mas eu também gostei, adorei essa roupa, eu pedi minha mãe pra fazer. Ficou legal demais, sua mãe fez certinho, tá lindo. E você, nem acredito, Mulher Maravilha na minha festa. Ai, não acredito. Estou aqui com chicote na mão e quem mexer comigo hoje vai tomar. Porque hoje eu tô nervosa. Tá linda, Bitela. Olha aí, Clarinha. Dá uma olhadinha,
porque hoje eu quero ficar bonitona, olha só. Então vem, as meninas chegaram, vamos lá pra dentro, vamos. Oi meninas, tudo bem? Como é que estão as coisas por aqui? Clara de Deus, tô com medo de você. Por quê? Porque você tá a cara da Samara. Ai, tá dando medo. Ai, Bitela boba. Eu fiquei bem maquiada, né? Eu olhei no YouTube pra poder fazer igual. Nossa, menina, tá igualzinho, tá dando medo. Até esse cabelo empastado, igual o da Samara. Isso é bom sinal, um sinal de que eu acertei, né? Ai, mas eu gostei. Vocês estão lindas. Nossa, Kati. Você tá uma bruxinha maravilhosa, amiga. Ficou linda, linda. Ai, obrigada, Bitela. Você que tá linda de Mulher Maravilha. Olha só. Tá com o cinto um pouco torto. Mas tá lindo. É só ajeitar. Ai, eu já vou arrumar. Toda hora ele sai do lugar por causa do chicote. Você ficou linda. Muito linda, Bitela. Você também, Kati. Sua fantasia de bruxinha com essas pernocas aí de fora tá linda. Ai. Para, Bitela, deixa de ser boba. E eu, gente, o que vocês acham de mim, uma Annabelle dos cabelos vermelhos? Olha só pra mim. Ai, eu adorei. Ficou perfeita. Só faltou a franjinha, mas tá toda perfeita. Tá igualzinha a Annabelle. Você fez uma maquiagem nos olhos, não fez? Fiz, porque senão não ia parecer muito, né? Eu coloquei o batom e passei aqui um rímel nos olhos, fiz uns cílios bem grandes pra ver se parecia boneca. Ficou muito legal, amiga. Adorei. E de mim? Ninguém vai falar nada? Ninguém vai falar da minha fantasia? Olha que fofa que eu fiquei, gente. Olha, com asinhas e tudo. Ai, que linda que eu estou. Fiquei encantada. Ih, alguém gostou? Não? Inveja de vocês. Ai, meu Deus, todo mundo tem inveja dela. Eu esqueci que a estrela da manhã brilha mais que todo mundo. Ah, Bitela, não tem culpa, querida. Eu vim mais bonita que todas. O que eu posso fazer? Ai, é a sua imaginação, né, Jennifer? O que a gente pode fazer? Nada. Deixa você pensar e acreditar nisso. Querida, aceita que dói menos, ok? Você tá com inveja, com certeza, e vocês também. Menos a Manu, que é a dona da casa. Essa não tá, não. Mas você? Duvido que não tá com inveja. Olha pra mim como eu tô linda, querida. Olha o meu corpo. Ai, Jennifer, some daqui antes que eu te dê uma chicotada. E você vai ver o que que é corpo. Porque você vai sentir ele todinho doendo. Sai, some, anda. Ih, acho que eu tenho medo de você, minha filha, ó. Eu não tô brincando com você, não. Você sabe que a gente já se pegou no programa Casos de Família. E pra gente se pegar aqui de novo, pouco custa. Ó, tô morrendo de medo. Eu só vou sair porque eu tô na casa da Manu e vou respeitar, tá? Some, anda! Some! Ridícula, você me paga. Viu só, ô Tatu, como é que elas me tratam? Depois acham ruim se eu falo alguma coisa. É por isso que eu não suporto essas meninas. Ah, para, Jennifer, você provoca. Quem tem que falar que tá mais bonita ou que tá mais feia? Isso é feio, é só você que fica fazendo isso. Mas eu estou mais bonita, eu não tenho culpa, querida. Não tem culpa se as pessoas não veem isso. Ô, Jennifer, olha, nem vou falar nada com você, não, tá? Se você continuar assim, eu vou sair de perto, você tá muito chata. Para com isso, Tatu, fica aqui comigo. Olha, tem um gatinho ali atrás, você já viu? Dá uma olhadinha lá, discretamente, olha lá. Aquele lá louro. Ai, ele é lindo. Eu vou lá perguntar a Manu quem é. Tô afim dele. Aposto que ele tá me olhando também. Ai, meu Deus do céu, me dá paciência. Vou lá, vou lhe perguntar a Manu quem ele é. Manu, querida, me fala uma coisa. Quem é aquele gato ali, hein? Me fala. Lindo. De quem você tá falando? Daquele ali, olha, aquele louro. Ah, sim, é meu primo, Jennifer. Ai, é seu primo? Qual o nome dele? É o Ken. Ai, lindo demais, me apresenta ele, por favor. Eu acho que ele tava olhando pra mim, sabe? Mas eu quero ir lá de todo jeito falar com ele. Claro, sem problemas, eu te apresento sim. Vamos lá, então vamos. Ai, que gatinha. Oi, meninos. Olha só, quero apresentar uma amiga pra vocês. Ah, Dato e Johnny, são vocês então? Não tava reconhecendo com a fantasia.
Uau, Conde Drácula, ficou muito legal, hein, Johnny? Adorei. Ah, obrigada, Jennifer. Se precisar de uma mordida, é só falar comigo, ok? Que graça que eu tô achando. Dado, você está irreconhecível, querido. De múmia, tá irreconhecível. Ah, a intenção é essa mesmo, né? Ai, para com isso! Para com isso, bobo! Ai, depois eu vou ter pesadelos por sua causa, tá? Ah, para com isso, menina. Você tá muito medrosa, Jennifer. Que isso? É criança ainda? Não sou, mas eu tenho pesadelos, não gosto. Ai, ai, mas anda, Tatu, anda, fala logo. Ai, pois é, eu vim aqui fazer uma coisa. Olha, eu acho que você ainda não conhece a minha amiga, primo. Essa é a Jennifer. Oi, tudo bem, Jennifer? Muito prazer. Oi, Ken, tudo bem? Tá aqui um beijinho, tá? Como é que você tá? Ah, eu tô bem, e você? Ai, eu tô ótima. Tava te olhando ali da festa, vi que eu não conhecia ainda. Pensei, quem será esse rapaz lindo? Ah, obrigada, Jennifer. Eu não ia vir à festa, mas eu vim só por causa da prima, só pra dar uma força, né, prima? Muito bem, a festa tá linda e você só está brilhantando a festa, né? Claro. Ah, eu vou dar uma voltinha, tá bom, pessoal? Fica à vontade, primo, fica à vontade, tá? Até já. Claro, mas Jennifer, você tem mais amigas aqui? Tá sozinha? Não tô sozinha, tô com a minha irmã e umas vizinhas aí. Ah, legal, Jennifer. Ok, Jennifer, foi um prazer te conhecer. Então tá, dá licença, eu vou voltar ali pra conversar com os meninos que eles estão me esperando. A gente se fala depois, tá bom? Ah, tá bom então. Então tchau. Tchau, até já. Deixou sozinha, no vácuo. Não entendi. Não é possível que ele não tenha gostado de mim. Ah, não é possível. Pelo amor de Deus, eu sou linda. Quem não vai gostar de mim? Ai, que ódio. Por que ele me deixou assim? Eu não entendi. Será que ele tá afim de alguém? Mas quem? Aqui não tem ninguém mais bonito que eu. Ai, que ódio. Ai. Mas ele vai ver comigo. Ele ainda vai ser meu. Patilene, eu gostei tanto da sua fantasia, a gente ficou parecendo irmãs de Halloween. Ah, obrigada, Manu. Eu também adorei a sua, as cores são lindas. Ainda bem que eu não vim de roxo também pra não ficar tão igual, né? Mas a gente ficou mesmo parecendo irmã de Halloween. As bruxinhas. Ah, tá linda, Kate. Tá linda, tá muito sensual, viu? Essa sainha curta, essas pernocas de fora, os meninos vão ficar doidos com você. Ai, será? Sei não, eu sou tímida, não sei, nem sei se os meninos olham pra mim. Ah, para com isso, Kate. Você é linda, não tem que ficar assim, não. Os meninos gostam sim, é porque você não percebeu ainda. Daqui a pouco alguém chega em você, você vai ver. Nossa, Manu, eu tava vendo a sua mesa aqui e fiquei encantada. Olha que lindo, onde você conseguiu esses enfeites? Olha só, tudo pisca, tudo aceso. Cara, muito legal. Eu fiquei encantada, olha só. Olha essa abóbora acesa, é muito legal a caveira. Ai, Manu, ficou tudo muito lindo. Olha como tá a decoração. E essas abóboras aqui em cima, de pisca-pisca, acesas. Ai, Manu, imagina na hora que apagar a luz, como é que não vai ficar aqui, hein? Olha que legal, os morcegos e a teia de aranha. Ai, que máximo. Adorei, você tá de parabéns. Ah, obrigada, fiz com todo prazer, que é pra todo mundo se sentir muito bem aqui. Caras, aquela gatinha que tá ali conversando com a Manu, ela é lá do bairro de vocês? É sim, é a Catilene. Você ainda não conhece? Não conheço, só conheci uma tal de Jennifer, mas ela é meio estranha. Estava se elogiando e fazendo uns elogios a mim muito estranhos. Não sei, não quis ficar muito perto. Ah, eu sei quem é, cara. É a Jennifer, ela é meio doida mesmo. Não liga pra ela, não. Mas você tá falando da Catilene. Catilene é aquela ali bruxinha de vermelho, não é isso? É isso mesmo, cara. Nossa, ela é muito gata. Vou lá pedir a minha prima pra me apresentar. Você acha que ela apresenta? Claro, a Kátia é muito legal. Vai lá sim. Se quiser, eu também posso te apresentar, tá? Ah, então tá bom. Mas eu vou aproveitar que ela tá ali com a Manu e vou lá.
Já volto, cara. Até já. Ah, sim. Eu cortei um pouco das pontas, mas eu não gosto de cabelo curto, você sabe, né? Então eu deixei crescer. Com licença, meninas. Oi, primo. Diga. Olha, eu não quero atrapalhar vocês, tá? Não atrapalha. Vou aproveitar que você tá aqui e vou te apresentar então, tá? Primo, essa é minha amiga Catilene. Cati, esse é meu primo Kim. Oi, Catilene. Tudo bem? Muito prazer. Oi, muito prazer. Posso dar um beijinho? Pode, pode sim, claro. Ai. Ah, que legal. Não quero atrapalhar a conversa de vocês, tá? Se precisar, eu saio. Não, primo, não precisa sair. Não saia, não saia. Fica aqui conversando um pouquinho com a gente. A gente tava falando de cabelo. Acho que você não vai gostar muito, né? Não, não tem problema. Cabelo é uma coisa que tem nas meninas e nos meninos, né? Ai. É verdade, né, primo? Olha, então eu vou fazer o seguinte. Vou aproveitar que você tá aqui e vou dar atenção pros outros convidados, tá? Você dá atenção aí pra Cátia um pouquinho. Faz sala pra ela, tá bom? Tudo bem, até já. Até já, Cátia, até já. Catilene, eu tava ali te olhando, perguntei aos meninos se eles te conheciam, porque eu te achei tão bonita, tão meiga, eu vi algo de especial em você. Ai, obrigada, eu sou tímida. Se ficar falando isso, eu vou ficar toda vermelha. Não, não fica, você é muito bonita e eu tô encantado com você. Quer ir lá no jardim um pouquinho? Tá bom, vamos lá. Assim a gente vai conversando um pouco. Tatu, você não viu o que eu vi? Eu vi o Kim conversando com a Catilene. Eu não acredito nisso. Não é possível que o Kim esteja dando de cima da Catilene. Eu não acredito nisso, Tatu. Ué, por que não? A Catilene é bonita. Qual o problema? O problema é que eu sou mais bonita de todas. Ele tem que gostar de mim. Ai, Jennifer. Ai, ai, meu Deus. É por isso que você fica sozinha. Ninguém tem paciência com você. A sua autoestima é elevadíssima. Você não tá entendendo, tá? Eu tô afim nele. Eu quero que ele fique comigo. Comigo. E com ninguém mais. Aí ele vai dar de cima da Catilene, mendiga. Vai gostar da Catilene. Não aceito isso. Não aceito mesmo. Você vai ver o que eu vou fazer. Ai, meu Deus do céu. Ai, o que será que essa louca vai fazer? Deus me livre. Ô Samara, ô Samara, ô Samara. O que você me trai? O que você me trai? Ai, para com isso, Dado, seu besta. Para com isso. Oh. Ah, vem cá, Clarinha. Para com isso, para com isso. Para com isso, minha Samara. Sai do poço e entra na minha vida, vai. Vou te assombrar. Para com isso, bobo. Vou chamar a Mulher Maravilha pra você, hein? E olha que eu te dou uma chicotada, hein, Dado? Ó, chicote tá aqui na mão. Quer ver? Eu não, Deus me livre. Mulheres, quando ficam bravas, sai de baixo. Eu vou assombrar em outra freguesia. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul, na palma da mão minha letra. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul, na palma da mão minha letra. Felizes assim, coitados. Tive uma ideia. Eu vou apagar a luz e a dança vai acabar. Quer ver? Oh! Alguém cortou a luz. Olha, mas sabe que assim fica mais romântico? É verdade. Sabe, Catilene, eu tô muito afim de você. E essa luz, assim, deixou tudo muito mais romântico. Eu também gostei de você, Ken. Será que eu posso te dar um beijo, Cati? Pode. Tá bom. Ai, que ódio! Eu apaguei a luz pra acabar com a dança e eles ficaram ainda mais românticos. Eu sei muito bem que foi você, Jennifer.
por você que apagou a luz de propósito só pra atrapalhar a Catilene a dançar. Ah, mas agora você vai me pagar. Isso não vai ficar assim, não. Você vai ver o que eu vou fazer com você agora. Ô, Jennifer, que foi, Bitela? Olha, tinha alguém te chamando lá fora. Você foi lá ver? Não. Não escutei ninguém me chamar. Ah, mas tem sim. Pode ir lá. Tinha uma pessoa gritando, Jennifer. Vai lá ver o que era, vai. Vai. É você quiser, tá? Olha o que você fala comigo. Tá bom, menina. Vai lá. Tem gente te chamando. Tá bom, vou lá. Agora você vai ver o que eu vou fazer com você. Eu, hein? Não tem ninguém aqui. Não tem ninguém me chamando. Essa menina tá doida. É só pra me perturbar. Não tem ninguém aqui. Depois falam mal de mim sem eu fazer nada. Olha, eu vim aqui fora à toa. À toa. Ai, que ódio. Agora eu jogo o laço aqui por debaixo da porta. Ela vai pisar e nem vai ver. E vai pagar pelo que fez com a Catilene. Já posso ir embora. Ai, quem fez isso comigo? Ai, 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 eu caí. Ai, alguma coisa agarrou meu pé e eu caí, mas eu não consegui ver o que que era. Ai, nem doeu, mas a vergonha é tão grande. Ai, que ódio. Oi, amiguinhas! Não deixem de assistir os outros capítulos, eles vão aparecer logo aqui na tela final. Também no canal tem uma playlist com todos os capítulos, ok? E olha, se você gostou da novelinha, deixa aí nos comentários alguma coisa. Não deixe também de se inscrever no canal, clicar no gostei e apertar o sininho para saber as novidades toda vez que eu postar um vídeo novo, ok, amiguinhas? Um beijão para vocês!